calcium in milk helps bones grow. Okie dokie. Hello. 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 And do you want a door preferred parking? Faster, more convenient? You park where you want on our main level for $30. That's the market? Yeah, so right. Be 20. Uma dica aqui, pessoal, nunca esqueçam do lugar que vocês colocaram o carro. Então a minha dica é tirar uma foto no iPhone, em algum lugar. No caso, a gente vai ficar nesse local aqui, ó, porque os estacionamentos aqui são muito grandes e com certeza, se você não salvar o seu lugar, você vai se perder. Partiu Universal agora. Oi. Tô indo rápido, cara. A gente vai passar agora pelo City Walk. No final do City Walk, direto a gente vai pro Island of Adventures e à direita a gente vai pro Universal Studios. Aqui no City Walk a entrada é franca. Ali é o Island of Adventures, tem o Hulk, o Harry Potter, e aqui pra direita é o Universal Studios. Acabamos de sair aqui da Rocket. Caramba, fazia muito tempo que a gente não vinha numa montanha russa dessa pesada. A gente ficou até tonto, mano. Nem comeu bem, né? É, doido. Recomendo essa, é muito top. A gente tá na broca, a gente vai comer. Acho que a gente vai comer uma pizza aqui no Louis, na frente do Starbucks. Tava vendo ali fora uma maçã, 1,79 dólares. Tem noção de quanto é uma maçã só? Quase 10 reais, pô. Por isso, quem converte não se diverte. Aquele famoso ditado, né? Quem converte não se diverte. Olha aí, ó, outra dica aqui no início do parque, a gente pegou, tem mapa de todas as linguagens. Então vocês não se perdem aqui no parque, tá beleza? É, e o papel toalha daqui é o que vocês estão pensando mesmo, parece papel higiênico. Olha aí, pessoal, a gente decidiu comprar esse copo que custa 13 dólares. E a gente pode recarregar quando quiser aqui no Universal, durante um dia. E se a gente porventura voltar, a gente pode reprogramar esse copo para usar novamente durante o dia inteiro, entendeu? Minto, pessoal. É de 10 em 10 minutos que a gente pode reabastecer. Agora a gente vai num lugar que, se dependesse de mim, eu ficava só nesse lugar, no dia inteiro no parque. Não é não? É. Viciar muito esse lugar. Arcade, não é não? Arcade. Vamos lá. Arcade é inglês, né? Mas a gente é brasileiro. Trazer protetor solar, viu? A gente não trouxe, mas até que baixou o sol hoje, mas no início estava muito quente de manhã cedo. A gente acabou de sair do brinquedo do MIB. São vários carrinhos com pistola e a gente vai acertando os alvos. Uma dica pra vocês é acertar no alvo que está em cima do carrinho do pessoal da frente ou do lado, que ganha mais pontos. E tomem cuidado, muito cuidado na hora de tirar os seus pertences do armário, porque o rapaz do nosso lado deixou cair o Galaxy dele novinho. Até senti pena dele, tava zerado, ele tava quase chorando lá. Trincou toda a tela. Vou recarregar agora. E como a gente foi no Single Rider,
Durou nem 5 minutos, a gente foi direto pro carrinho já, brincar. Enquanto do lado, que quando o pessoal vai em grupo, fica 45 minutos em média. Já deu a sorte no mesmo carrinho. É. Essa área do parque geralmente é dedicada às crianças. E no brinquedo do Simpsons é uma montanha russa simulada. Muito show ela. A simulação da montanha é feita numa tela de 4K. Um feito bem de uma vez. E aqui ao redor tem várias brincadeiras, vários jogos de martelão, de basquete, essas coisas aqui. Muito top. Faz que malha na academia. Tem que ser. Faz que malha na academia aí, ó. Tem que fazer 100. Ixi, é 80. Whoa, 82, all right. Whoa, nice try. Vou jogar agora. Esse aqui são 3 bolas de beisebol. Se a gente acertar uma, a gente ganha aquela bola de beisebol de algodão. Se a gente acertar 2, a gente ganha essa almofada. Ou 3, quer dizer. E 5. Então a gente tem que acertar pelo menos uma, que a gente quer bola de beisebol de algodão. Vai. Ai, frio, tô ruim. Caramba! Bora ver se esse nosso beisebol tá lá. Good shot, baby. We got it, guys. Stop baseball. Thank you. Thank you. Esse show aqui eu recomendo bastante pra vocês. Na última vez a gente veio e é muito bom. Tem muito, muito animal adestrado aí. Desde galinha, porco, esquilo. Todo animal que vocês possam imaginar, eles estão adestrados e fazem algum papel aqui no show. Muito top. Belongs to me. Take cover! Save the planet. Well done, freedom fighters. A gente acabou de sair aqui do Transformers. Muito show. É um carrinho que vai simulando a gente assistindo a batalha do Optimus Prime. E é muito show porque é 4D. E fora o 3D, que já é com óculos, que tem aquela visão que vem até a gente, ele simula também o movimento. Muito top. Mas dá um pouquinho de jogo, hein? Olha aí, ó, pras meninas, a loja da Hello Kitty ali, ó. Abriu recentemente, fiquei sabendo. Já são 2:30 e a gente já tá cansado de tanto andar. Pra quem acha que olha o vídeo, a gente tá numa boa assim, mas no fundo a gente tá muito cansado. Amanhã a gente vai estar com o iPhone e vai tentar colocar no aplicativo da Nike quantos quilômetros a gente anda por parque.